Os fãs de teatro não podem perder a programação especial do mês de abril, do Teatro Gamboa Nova. Somente nesta sexta e sábado, quem for ao teatro terá a chance de assistir a 3 espetáculos na sequência, pagando apenas um ingresso. Na peça Louca, a atriz Gilsamara Moura busca inspiração na criatividade, atitudes corporais e interpretações de uma das maiores cantoras do Brasil, Elis Regina. Já em Fricção, Isaura Tupiniquim usa os movimentos que passeiam por dois territórios distintos, o corpo erótico e o bélico. Márcio Nonato e Olga Lamas fazem em Tentáculos uma investigação coreográfica entre a proporção e a geometria espacial, na relação entre o corpo e a paisagem.